Está mostrando para vocês aqui. Eu estou com um lote de uma loja que fechou. Ela tem mais ou menos umas 225 peças aqui. São blusinhas da Rovitex. Elas são do P ao GG, tá? E a gente vai fazer um preço super legal aqui para você que tem uma loja, que você tem trabalha com lojas de preço único até R$ 30. Olha a variedade que nós vamos ter aqui. Eu vou colocar um preço super especial aqui embaixo da descrição do vídeo, tá? Lembrando que é a Rovitex, tá? Todo mundo que conhece sabe que essa marca, ela é muito boa, né? Aqui, eu vou só dar uma amostra da variedade que tem, tá? São blusas leves, focada mais no verão mesmo, tá? Olha, aqui tem até um kimono. São peças bem leves, olha. O ideal é vender o lote inteiro, porque aí já se arremata as 225 peças e eu despacho para você via excursão de ônibus ou via transportadora, tá bom? Sei que tem uma loja aí feminina, aproveita essa oportunidade aqui.